roqueiros, bem-vindos a mais um vídeo do blog Cena Rock. Eu sou a Ana Alessia, comigo aqui o Chico Isidro, o outro jornalista que administra comigo e escreve então no blog. O nosso convidado hoje aqui conosco é o Adriano Mussi, diretor e produtor da Som de Peso Produções. Olá, Adriano, tudo bem? Tudo bom? Bem-vindo. Nosso bate-papo hoje com a Adriana é para saber então sobre o trabalho da Som de Peso, que surgiu em 2015. E eu vou logo começar te perguntando então desse início desse projeto, de onde surgiu, por quê, enfim, qual foi a ideia. Sem problema. A Som de Peso é uma produtora independente que apareceu aqui em Porto Alegre em 2015. Vamos dizer assim, foi uma retomada de alguns projetos antigos que a gente já tinha desenvolvido lá da década de 80 e 90, que a gente estava conversando aqui no off antes. E ela traz assim, esse encargo, né, de trazer um espaço novo para a cena, no sentido de incluir bandas novas, trazer pessoal que esteja produzindo material mais recente, ao mesmo tempo que busca aproximação com esse vínculo desse pessoal dos anos 80, 90, que foi uma época muito rica do nosso rock, principalmente do nosso rock gaúcho aqui, né? Então a gente busca fazer esse cruzamento de uma forma independente, sem vinculações econômicas ou patrocinadores. A gente trabalha sozinho, numa correlação direta com as bandas, e dentro disso a gente sempre faz a produção dos nossos eventos e é o ensejo do nosso trabalho. Como é que tira nessas bandas, as bandas chegam em ti? Muitos eu já conheci, muita gente já era da cena, já conhecia o pessoal, especialmente no meio do metal, né? Aí eu posso te citar o pessoal da Spartacus, que foi sempre chegado, o pessoal da Gladiator, aqui ó. Né? O pessoal do Leviatã, o Flávio, né? São pessoas que a gente já conhece de outros tempos, né? E além disso tem uma vinculação grande com uma turma de amigos lá de São Paulo, né? E aí se inclui o pessoal do Cólera, o pessoal dos Invasores de Cérebro, que estão aí volta e meia participando de eventos que a gente produz. Nesse ensejo, quando a gente estava com tudo isso aí consolidado, essas possibilidades todas em 2015, pintou a chance prática da gente colocar isso em atividade, né? Então, a partir de 2015, a Som de Peso começa a funcionar intensamente em Porto Alegre. A gente começou com um projeto chamado Terças Rock, no Tabu, a antiga garagem hermética, que hoje em dia também já não existe mais, né? Esse é um problema em Porto Alegre, né? Casas... É a perenidade curta das casas, né? Mas depois dessa sequência de 12 shows, que foi a Terças Rock no Tabu, a gente teve a oportunidade de fazer uma produção para um show do Venom Inc. em Porto Alegre, que foi para tirar o recalque daquele show dos 30 anos atrás, né? O Gigantinho não teve. Que não aconteceu, então teve essa oportunidade, a gente teve a felicidade de ser contemplado com essa chance e não podia perder, né? Então fizemos essa produção e também fizemos o primeiro Festival Som de Peso. Tudo dentro dessas características que eu coloquei aí, que eu tentei colocar no começo, né? De fazer uma fusão entre essa novidade, entre o que está chegando, entre o pessoal que está se propondo agora a produzir rock and roll nesse momento tão crítico para o rock and roll, que a gente está vendo. E de outro lado também para mostrar que o rock and roll é pujante e forte, que tem gente que está aí há 30, 40, 50 anos batalhando e colocar eles todos juntos na mesma cena para criar um caldo de cultura inovador, um caldo de cultura forte, como a gente já teve no passado, mas focado no futuro. Essa é a ideia. E essas bandas pessoal de selo, né? Elas são Porto Alegre, de Porto Alegre, interior. Como é que tu... Os que atualmente aqui estão lidando, o que a gente lida mais diretamente aqui, nós começamos, obviamente, no nosso epicentro, que é Porto Alegre, mas a gente procura ter sempre uma visão aberta para uma distância maior, né? A gente é muito falho nisso, é bom dizer. Na verdade, até hoje a gente tem algumas parcerias já traçadas na Serra, Farroupilha, Caxias, lá tem bandas como a Geração Final, como a Desgraceira, HC, né? E no sul do estado, lá em Rio Grande, nós temos a Escória, que é uma grande banda gaúcha, de muito destaque, a Suco Gás, que infelizmente não vai poder comparecer no evento que a gente estava planejando. Ou seja, a gente procura abrir o escopo territorial, por assim dizer, né? Através do correspondência, a internet, dos contatos, mas a gente tem sim uma base operacional mais fixa que é Porto Alegre. Então o nosso epicentro sendo aqui, a gente busca sim prestigiar o pessoal da nossa cena local aqui e sempre colocando eles no palco. Vem um artista de fora trabalhando com a gente procura colocar 2 ou 3 nossos daqui da terra, porque eu acredito que é assim que a gente constrói um intercâmbio e uma cena realmente viável, onde todos no futuro, quem sabe, possam novamente ter para o underground, para esse pessoal que milita no independente, um mercado estabelecido, né? Que é uma coisa que hoje em dia a gente na verdade não tem, né? A gente tem um simulacro disso, mas nada assim organizado, nada encaminhado, de modo que as pessoas possam, por exemplo, fazer disso o seu meio de vida, né? E é algo que já existiu. Então a gente tem que ter uma maneira de fazer isso de novo e a gente vai conseguir fazer isso. Em 2015 teve o primeiro festival Som de Peso no Cine Teatro Ipiranga, né? Exato.
Quais são as suas memórias desse festival? São ótimas. Eu sou suspeito porque eu sou apaixonado, entendeu? Então, em todos os eventos, quem tá lá, quem me conhece, o pessoal que acompanha... Prefere punk, metal? Qual a tua... Tanto faz. Eu prefiro algo que tenha verdade. Tá. Eu prefiro que a pessoa esteja falando da sua vida, da sua existência. Eu prefiro que o artista esteja usando a sua forma artística como expressão. E eu acho que isso é crucial. Eu acho que isso é uma coisa que está pulverizada nessa sociedade espetaculista que a gente vive, né? No qual tu vê que a arte ela se torna uma coisa vazia, uma coisa vã, quando ela não tem um discurso verdadeiro, referencial por trás, né? Isso aí a gente vê muito claramente no predomínio do mainstream aí, no que anda tocando, né? Na limitação lírica até, que a gente percebe nas produções. De outro lado, a gente lida num segmento que é muito cru, né? O heavy metal, o punk, o hardcore, eles são crus, e são crus de propósito, porque eu gosto de fazer uma alusão, me permito até, né? O pessoal fala muito assim, o black metal, os satanistas e tal. Sinceramente, eu não consigo ver essa coisa. O que eu vejo assim, o cara cantava o black metal, cantava as músicas do demônio para apavorar, para ir contra a cultura. Não, na verdade o que ele queria era incomodar a avó, a mãe, o padre, o professor, entendeu? Ele queria era chutar a canela do próximo e, sabe, eu acho que isso faz parte desse ensejo. É um ensejo de expressão da juventude. Sim. Entende? Se a juventude se sente oprimida e tem um ensejo de revolta, a música que ela vai fazer é furiosa. Sim. Entende? Ela poderia até não ser furiosa, simplesmente alegre, se a gente fosse ver, se a gente não soubesse da opressão que se vive, né? Mas a verdade é que é isso, a gente tem uma resposta do mundo que a gente tem. Então, por isso que eu dou esse valor a essa questão da verdade por trás da produção artística, né? E eu quero deixar esse recadinho aqui, porque tem muito dessa gurizada que está nos ouvindo agora, que está fazendo rock and roll e que ainda não se ligou o porquê que está fazendo. Às vezes o cara não entende por que acordou com uma letra de música na cabeça, por que eu estou querendo fazer uma frase, por que eu tenho esse anseio. É porque tem uma verdade que tem que vir fora. E é atrás disso que a gente faz arte, sempre, em qualquer forma artística possível. E eu, particularmente, tenho a felicidade de poder dar uma vazão a esse meu anseio dentro do rock and roll, que é uma das coisas mais energéticas que pode existir. Né? E acho que eu para falar sobre o... voltando ao festival 2015. Que foi logo no início. Isso, logo quando estava começando já estava fazendo o festival. Sim. Né? E agora vem o segundo, agora em outubro. Sim. Foi um atraso, inclusive, né? Porque a ideia no começo era fazer a volta. Mas tem vários problemas. Um deles sempre é a grana. E a gente quer trabalhar de forma independente. A gente não quer projeto de lei, a gente não quer subsídio, a gente não quer patrocínio, a gente quer que o nosso trabalho dê a nossa grana. Sim. Entende? E eu acho que os músicos também querem isso. Então é em torno disso que a gente está trabalhando. Esse é o nosso ensejo. Para nós foi muito difícil, sempre foi investimento próprio, é um custeio. Nós somos uma empresinha, uma pequena empresa. Então nós estamos tentando viver no mundo. Vejam como estão vivendo as pequenas empresas do Brasil afora, vocês vão saber como é que nós vivemos. Né? Só que o nosso produto, o nosso trabalho, e aí a nossa felicidade mora nisso, é o fato de a gente trabalhar com a arte, especificamente com o rock and roll, tem essa coisa que nos alegra muito. É difícil pagar as contas, mas a gente continua, porque daí a gente trabalha mais, faz mais rock and roll. Sim. Festival 11 e 12 de outubro, né? 11 e 12 de outubro, na nova embaixada. Lá em São Paulo. Antiga embaixada do rock, né? Na verdade, a embaixada teve um momento trágico recentemente, com o falecimento do Fábio, que é uma figura referencial para o rock gaúcho. Fica aqui homenagem ao Fábio, né? Homenagem à embaixada do rock, que por 10 anos nesse endereço agora, e anteriormente em outros endereços, foi sempre um platô muito importante para o rock and roll gaúcho, para o rock and roll underground, especialmente para o metal, para o rock pesado, né? E teve essa circunstância tão trágica e agora, felizmente, esse momento passou. E a nova administração, na mão da Vegeta Productions, do Robson, que é um grande amigo nosso também, abraçou a nossa ideia e estamos juntos, então, novamente lá na embaixada, para colocar esse evento lá para o pessoal curtir essas 2 noites. Quantas bandas vão tocar? Como é que vai ser? Conta então. Pega aquele cartaz lá que facilita, mas de cabeça eu sei o seguinte, são 26 bandas, vão ser 2 dias, eu vou dar close aqui, ó, tchan, ó, fazer assim, ó. Depois vai estar no blog lá. Não tem problema. Mas são 26 bandas, vão ser 2 dias, 11 e 12. Nós vamos começar às 19 horas os 2 dias, justamente pelo lote grande de bandas que vão estar participando. Na sexta-feira, dia 11, nós teremos 12 bandas. Quanto tempo vai ter cada banda? Vai ter meia hora? A princípio, isso é legal, isso é bom falar, porque isso aí tem muito diz que diz. Vamos lá. O que acontece é o seguinte, a gente programa, né, na planilha um tempo de
de meia hora por banda. Mas ninguém é maluco de cortar um show que tá legal. E de outro lado, as bandas também já conhecem o regime dos festivais e já sabem que o tempo em média é de 30 a 50 minutos. É uma coisa nesse nível sempre que funciona. Então a gente solicitou às bandas que programassem sets relativamente curtos ou pelo menos adequados a esse tempo de 30 minutos, mas a gente não vai reprimir ninguém. Então a gente divulgou e vai reforçar no futuro, através do nosso site, lá da página do Facebook, os horários dos shows, mas a gente deixa claro ao público que há uma variação, que haverá uma possibilidade de atraso, dilatação dos tempos, né? E que a gente, mesmo assim, já prevê que o tempo total vai ficar entre 7 a 10 horas de show por noite, né? Uma maratona, né? Uma maratona, é uma maratona. Então, vai haver uma planilha, o pessoal poderá se orientar por essa planilha para chegar no horário, se quiser chegar no horário, mas a gente pede, a gente solicita, a gente motiva muito o pessoal para que chegue desde o início e curta tudo. Claro, porque a ideia é que seja, na verdade, não só um festival de rock and roll, não é... Eu tô aqui denunciando a sociedade de espetáculo, eu não posso querer fazer igual, né? Então a questão é a seguinte, não é um show de rock and roll que você vai ficar 10 metros do palco, vendo o pessoal entre luzes coloridas lá em cima. Não, as bandas vão estar ali, a gente vai estar vivendo a vida real, entende? É assim que funciona no meio que a gente trabalha. Então o que a gente quer é que as pessoas estejam lá com a gente todo o tempo para aproveitar ao máximo essa possibilidade, para a gente trocar informação e aproveitar da melhor maneira possível esse momento. Agora vamos falando é muito bom, né? Vamos falar sobre a trilogia Um Futuro a Temer, que saiu agora o terceiro volume, né? É verdade. 1, 2 e 3. 1, Futuro a Temer 1, o Futuro a Temer 2 e o Futuro a Temer 3, a série completa agora. Essa trilogia começou a circular desde 2017, quando o Francis Fulcinger e o Diego Aires, da Punkzilla, contataram a gente, né, procurando uma maneira de viabilizar edições físicas do trabalho que eles estavam providenciando. Era essa primeira edição aqui, no qual essa capa foi providenciada pelo coletivo Kaiser de Minas Gerais, e tem um grande grupo de apoiadores que está representado aqui atrás, além de 30 bandas do Brasil inteiro. Aqui nesse aqui tinha 29 bandas do Brasil e uma argentina, inclusive. O ensejo era rock and roll de protesto, música de protesto como a situação política do país. Claro que dentro desse espectro do protesto existem várias dimensões também, então a gente buscamos contemplar também essas possibilidades. Então o volume 1 saiu no final de 2017, o volume 2, que é esse aqui, com uma belíssima capa da Luana Retamoso, que representa o quarto de Aves lá de Van Gogh, de alguma forma, né? Num toque moderno, pós-punk, né? Saiu no final de 2018, e agora a gente lançamos no dia 7 de setembro desse ano, o Futuro a Temer 3. Aqui tem uma diferença, porque enquanto os dois tinham um viés bem mais crítico, até na sua expressão, até no desenho, esse aqui faz uma proposição, para começar o título é uma pergunta, e ele apresenta uma ideia dúbia do futuro, né? O que tem para o futuro? O que tem, né? Será que a gente tem um futuro a temer? Essa é uma questão, porque a gente vive um tempo que as pessoas estão tão assoladas pelas pressões que vivem, né, que às vezes estão mais assustadas do que deveriam. Talvez elas deveriam estar mais preocupadas com a batalha que elas têm pela frente, né? Então essa é a proposição que a gente faz. Dentro desse trabalho todo, que juntou 92 bandas do Brasil inteiro. E eu vou no tempo escutando. Cada CD deu mais de uma hora. Não, você no tempo parece que estou sendo nos anos 80. Assim, sim. A sonoridade, assim, a coisa bem punk, assim, sonoridade suja. Sim. Ao mesmo tempo, tem grandes músicas clássicos. Curtas. Mas tem grandes clássicos aí também. Eu quero destacar que aí no volume 2, por exemplo, tem Dorsal Atlântico. Tem Invasores de Cérebro, que participou do volume 1. Tem o Cólera no volume 2 também. No volume 3 tem o Surra, né? Tem o Clemente cantando com a M19. Clemente de Inocentes, a M19, que é uma das bandas pioneiras do punk brasileiro lá em São Paulo, né? Então, sabe, tá tudo aí. Então, o pessoal quente que tá junto conosco, a gente fica muito feliz. Isso sem citar as diversas grandes bandas, que eu não vou ter tempo de falar, são 92. Se emociona. E o pessoal. Mas isso é lindo, cara. Chico, me deixa falar. Isso aqui é lindo. Isso aqui foi lindo. Isso aqui é lindo não é pelo que ele é. Não é pela mão da gente estar aqui. Não é porque são. Isso aqui é lindo porque tem 92 expressões diretas dos mais diversos pontos do Brasil, falando com muita clareza sobre o que pensam, sobre a amargura que sentem, sobre as esperanças que têm. Tá tudo colocado na música, na arte, na poesia. Eles estão aqui dizendo, gente. Tá entendendo? Então, sinceramente, isso aqui não completa a vida da gente. Como é que o pessoal então faz pra ouvir, pra conseguir ouvir? Pra ouvir uma barbada. Pra ouvir tá de graça. Isso aqui, a gente vende, obviamente, os CDs. A gente vende os CDs, o físico.
a R$8 e eles podem ser pedidos pela página da Som de Peso no Facebook, facebook.com/som de peso. Mas a gente também tem eles publicados no Bandcamp, né? No caso do Um Futuro Atemer, tá lá Um Futuro Atemer, tudo junto, .bandcamp.com. Quem visitar esse endereço vai poder ouvir os 3 CDs de graça, sem problema nenhum, vai poder baixar os 3 CDs de graça, inclusive, vai poder gravar o seu CD em casa. E, por favor, faça isso. Por favor, divulgue, mande adiante, entende? Porque o nosso ensejo é mandar uma mensagem adiante. O importante é passar uma mensagem. Quem quiser físico, assim, né? Contate a Som essas de capas Peso. belíssimas e tudo. Maravilha. Entre em contato com vocês pelo Face, é isso que você fala. Pelo Facebook, também temos a página do Um Futuro Atemer, no Facebook também tem a mesma coisa. A página ela já tem um ensejo mais focado na mensagem, como eu disse, né? Sim. Então a página ela é um espaço de intercâmbio das bandas e do público, né? E também pode se solicitar por lá, quem quiser, né? Ou pelo Bandcamp, como eu falei, né? Ou através da página da Som de Peso. Legal. Tá? E eu vou então agora reforçar aqui o convite para o festival, então, na nova Embaixada do Rock em São Leopoldo. Isso. Dias 11 e 12 de outubro. Nós falamos quantas bandas? São 26. 26 bandas. Procurem assistir a todas elas, prestigiem, participem, estejam lá, vai ser muito bom, com certeza. Né? Vai bombar, galera. Vai Vai bombar. O rock and roll vai cantar mais alto. Essa é a jogada. Ótimo, então tá. Eu queria te agradecer mais uma vez, Adriano. Sucesso no trabalho de vocês, sucesso no festival, sucesso para os seus, enfim, todo o trabalho de vocês. Muito bom conhecer melhor, a gente já tinha, né? A gente já sabia muita coisa, mas já então agora a gente pôde conhecer um pouquinho mais. E vou convidar também todo mundo a continuar curtindo o nosso blog no site do Correio do Povo ou pelas redes sociais, o Cena Rock CB, tanto no Facebook como no Instagram. Curtam lá, por lá também vocês vão ficar sabendo mais de histórias muito legais como a Cena Rock vale ouro. Deixa eu cortar, vale Obrigada. ouro. Parabéns a vocês por esse belíssimo espaço, Tá. viu, galera? Muito obrigado. O Rock and Roll Imagina. Gaúcho precisa disso. Nós Valeu. estamos muito felizes de proporcionar isso, porque a gente também consegue levar a mais pessoas trabalhos como o de vocês e das bandas. Enfim. Então é isso, curtam, aproveitem, curtam o festival, curtam, baixem, né? Rock and Roll, galera. Curta o Rock and Roll! Isso. De uma maneira geral é isso. Isso, né? Curtam o rock and roll e leiam o nosso blog, porque daí vocês vão poder curtir mais ainda, melhor ainda. Né? Cena Rock e Rock and Roll. Tudo de bom. Então tá bom. Valeu, Adriano. Valeu. Obrigada. Até a próxima. Mas deu pra cortar, né? The ice age is coming, the sun's zooming in, meltdown expected, the wheat is going thin.